Conselho Ministro apoia acordo programa Medida Resiliência no Meio Subsistência e a Setor Rural neb estabelece ONU ao Banco de Desenvolvimento Asiático. E a reunião do Conselho Ministro na Bihalau e a sexta, né, governo decide a tua apoio acordo programa Conaba, medida a tua dia resiliência no meio subsistência e a setor rural, na estabelece ONU ao Banco de Desenvolvimento Asiático, no apresenta o serviço primeiro-ministro, no ministro de Desenvolvimento Rural, no Habitação Comunitária, Mariano Assunami Sabino. Acordo refere ao objetivo a tua resiliência, MBS Carihun, a Tulo Resinen e a zona rural Sira e o município Manatutunian. Além de ne projeto de ne e a nosso objetivo, liu a tua dia acesso babê, promove a doação prática agrícola matenec, ne be adapta a mudança climática, no aumento em capacidade institucional, no organizacional, russi comunidade rural Sira. Iniciativa ne alinha a prioridade do governo constitucional da CNN, inclui investimento e infraestrutura BK hídrica, formação para grupo agrícola no desenvolvimento meio subsistência CIRANEB diversificado no resiliente lio para mudança climática. O modelo de desenvolvimento rural NEB implementa em Manatuto, o governo espera que a modelo refere se aplique a moça em município Ciracelo, a TUNUNE promove desenvolvimento sustentável e a país. Matheus Romário, bem-vindo a Siemens. Amém.